Dunas. A Praia do Forte ao fundo, vou mostrar um pouco das imagens para vocês. E também a Arraial do Cabo lá no final, tá legal? Aconselho a você, quando vir, se estipular para o seu roteiro, conhecer, vir primeiramente na Praia do Forte ou até mesmo na Praia das Dunas, que é um ambiente muito tranquilo e família. Tá bom, pessoal? Vai minha dica aí, então fica com as imagens aí. Caso eu audite história aí, me desculpem. E eu vou responder a todos que colocarem aqui as suas perguntas, suas dúvidas nos comentários, tá legal? Não se esqueça, se inscreva no canal, favorite, deixe um comentário e compartilhe esse vídeo aí para todos os seus amigos, beleza? Então vambora! Como eu falei, ó, pra lá, Praia do Forte, nessa direção aqui, é bem rápido, 5 minutinhos, já tô nela, posso até caminhando aqui pela Praia das Dunas que eu saio lá. É 5 minutos só de caminhada pela areia. E já começa a ver as cadeiras, você não precisa trazer cadeira, chapéu, nem nada. E aqui, à minha esquerda, tá, fica a Arraial do Cabo, aqui por lado de cá. Primeiro vem Praia do Foguete, Arraial lá no fundo. Então, são pontos turísticos aqui que você pode vir conhecer e visitar. No verão, a alta temporada fica muito cheia. Aconselho aí você se programar até mais ou menos dia 14, 13 de dezembro, que é baixa temporada e os preços aqui das pousadas fica super barato em conta para vocês, tá bom? Olha, essas dunas aqui são sensacionais e você vai gostar de tirar foto aqui, beleza? Olha aí. Salve, galera do YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Dorton Tutoriais e hoje eu tô aqui em Cabo Frio, aqui atrás, aqui bem aqui atrás tem um pôr do sol, que hoje não vai ter um pôr do sol, mas geralmente aqui na Lagoa de Araruama, onde eu estou aqui, vai ter sempre um pôr do sol para vocês de graça. Aqui nessa parte de trás, galera, olha aqui, você pode estacionar o seu veículo e logo ali conhecer o shopping de Cabo Frio, beleza? Que é o que eu vou fazer daqui a pouquinho e vou mostrar um pouquinho as imagens aí pra vocês.
aqui no Parque Lagos aí aqui em cima. Então vamos embora conhecer um pouquinho do shopping lá dentro comigo, beleza? Então vamos embora lá. Galera, o nosso vídeo foi esse. Esse aí é o Parque Lagos que eu filmei algumas imagens para vocês. Então já deixa o seu like, confira aí algumas mensagens aí que eu vou responder a todos vocês. E muito obrigado aí por deixar aquele like. Então pessoal, esse aqui foi o Shopping Gamboa, aqui o shopping chamado dos Biquínis. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, deixar seu like e deixar aqui embaixo o que achou nos comentários, beleza? Esse aqui é um dos shoppings, é um ponto turístico aqui que você vai conhecer, beleza? Então até o próximo vídeo. Como você já sabe, se inscreva e deixa aí o seu like. Valeu galera, tamo junto. You only when you're ballin'. Oh no, I don't even care to die. I see you in the wild, 'cause this